Muita. Aí eu só, quando ela entrar no carro, perguntar isso. E aí qualquer coisa eu falar pra ela que abre uma mesa. Pra ela ficar, tá? Tem o quê? Sarrinho que eles se lembram. Sabe qual é? Você não deve ter mudado a hora de verão, então. Vai,
o cara mais afundo também. Exatamente. Obrigado, Fonerinho. Essa cara tá ali. Acabou! Isso! Você já andou uma poder pela via Fabio. Two games all.